E aí, pessoal do meu canal, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Rodrigo. E no vídeo de hoje, completando os desafios Pesadelos Fortnite Parte 3. Bora pro vídeo? Pois é, pessoal, e no primeiro desafio de hoje, elimine sombra como um jogador. Vamos cair aqui em Fontes Salgadas, que é o lugar da treta. É isso aí. Pronto, pessoal, um já foi. Falta dois. Isso aí, pessoal. Aqui foi o segundo. Boa, pessoal. Agora sim. Mais um, pessoal. Esse aqui é de brinde. Vamos para a próxima missão. E aí, pessoal? A próxima missão é visite diferentes barracões de bruxas. Então, acho que o mais próximo fica aqui, nessa localização. E eu vou deixar aí na tela pra você a localização de todos os barracões de bruxa do jogo, tá bom? Vamos lá. Primeiro já foi. Vamos pro próximo. Pois é, pessoal, a próxima localização é essa aqui, ó. Aqui, pessoal, chegamos aqui no segundo. Vamos pro terceiro. Dá trabalho para chegar lá. E aí, pessoal, essa aqui é a terceira localização. Missão concluída com sucesso. Vamos para a última missão, que é consuma sacos lendários como sombra. Primeira dica, o jogo já está dando, que é jogar no squad. Vamos colocar aqui. E a próxima dica é eu que vou dar mesmo. A gente tem que jogar, tem que ir procurar um lugar com bastante peixe e pescar um peixe lendário. Bem mais rápido, né, para poder completar essa missão. Ou então um dos parceiros do squad encontrar um item lendário. Vamos ver aqui. Eu vou pular exatamente aqui, pessoal. Eu acho um lugar aqui que tem bastante peixe. Isolado. Vou pular aqui no tubarão. Não vou marcar não para os parceiros não cair lá. Vamos lá. Até que enfim. É isso aí, pessoal. Acabei de pescar o peixe lendário aqui. Só construir uma rampa. Se matar. E pronto, já era. Pronto, pessoal. E agora é só se matar e comer o peixe lendário lá embaixo. Pois é, pessoal, antes de completar essa missão aqui, eu gostaria de mandar um salve aqui para os amigos e inscritos aqui do canal que pediram, que é o Kleber Soares, o Thiago Matheus e o Gustavo Bendel. Se você também quiser receber salve no próximo vídeo, é só se inscrever no canal e comentar pedindo salve aí que no próximo vídeo eu mando, tá bom? Vamos continuar a missão aqui. Pronto, pessoal. Quem gostou do vídeo? Deixe seu like, se inscreva. Obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui. Fique todos com Deus. Fui!